ajuda ou não, ou atrapalha, ou vai coibir. É que o Ministério Público de Alagoas realizou uma reunião no início da semana passada com secretários de Estado para discutir a implementação das câmeras corporais nos fardamentos dos policiais militares. Recentemente, Alagoas aderiu à política federal para participar da licitação de compra dos equipamentos. Na reunião, o promotor Magno Moura destacou a importância da agilidade na execução do projeto como instrumento de trabalho que servirá de reforço de provas nas audiências de custódia, assim como nas corregedorias das respectivas instituições. A previsão é que o final do primeiro semestre de 2025, né, final no ano que vem, o primeiro semestre, os equipamentos já estejam sendo utilizados pelos agentes de segurança pública de Alagoas. Durante a reunião, a secretária, né, de segurança pública afirmou compromisso de informar ao Ministério Público de Alagoas quando concluir as aquisições dos equipamentos. Pois é, em vários estados, né, esses equipamentos, é aquela câmera que o policial leva no colete e ela grava todas as ações, né? Há quem seja contra, há quem seja a favor, tem gente que diz que o policial fica numa situação desprotegido, vai coibir a ação do policial. Outros já defendem que não, que pelo contrário, vai ajudar a esclarecer, aprovar várias situações, inclusive a de abuso de autoridade. O fato que, olhando os números de outros estados que já aderiram essas câmeras corporais, a violência, o abuso de autoridade diminuiu bastante. E vocês, meus amigos, o que vocês acham dessa mudança também aqui para o estado de Alagoas? Não, eu perguntaria ao policial, eu faria a pergunta à corporação, ao policial: o que que vocês acham? Hã? Porque é ele que sai de casa para combater o crime, é ele que sai de casa para defender a sociedade, e ele pode dar essa resposta. Não é perguntar à população, é perguntar ao policial que ele acha de estar ali com a câmera na frente, né? Se inibe, se não inibe, se é bom para ele, porque com ele, com a câmera. Agora, na verdade, ele vai estar monitorado também, né? Cada passo, né? A cada passo, o tempo todo. Mas até que ponto, a discussão é, até que ponto isso é bom e ruim também para o profissional de segurança pública que está nas ruas todos os dias? O fato é que as ações estão sendo gravadas o tempo todo, né? Não vai ter essa coisa de você ficar em dúvida, e as autoridades não vão ter dúvidas de certos fatos que vão acontecer, porque vão ter as imagens para corroborar com toda aquela situação. Tudo o que acontece quando um policial vai para uma ação e que às vezes adentra numa situação mais acirrada entre o policial e aquele que está sendo perseguido, sim, ele tem que prestar um depoimento, às vezes até processado. Nesse sentido, com certeza vai esclarecer toda a verdade, né? Agora também, quando tem, a gente observa que em alguns casos há realmente abuso de autoridade, e talvez o objetivo principal seja não para a segurança do policial em si, talvez do cidadão, porque tem muito também essa questão de os direitos humanos, e que qualquer fato que haja um certo exagero, quem realmente paga por isso é o profissional da segurança, o policial, né? Exatamente, porque tem situações, e o policial militar, ele faz parte da polícia ostensiva, que é a polícia que está fardada, é a polícia que é para coibir já a ação, né, do bandido, ver já a viatura passando ali, o policial fardado, já coibir a ação. Essa é uma das funções da polícia ostensiva, a polícia militar. Agora, dependendo do local de onde ele está fazendo o patrulhamento e que precise ter uma ação mais enérgica, isso pode atrapalhar o policial, né, porque está sendo gravado tudo ali, de repente ele vai se sentir inibido e até vulnerável. E vulnerável, eu acho. Né? É por isso que eu gostaria de ouvir o próprio policial, gostaria de saber da corporação, fazer, por que não o policial saber, ouvir o que o policial tem a dizer, né, sobre isso? Seria importante, seria interessante. Não é a população que tem que dizer o que pode e o que não pode. Quem vai usar é o policial. Então o policial poderia dizer o que ele acha. Ou é uma coisa que, assim, é imposta,
Você vai usar e acabou. Aí o policial não tem o que dizer, porque é uma lei. Não, já está decidido. E tá decidido. Ano que vem, então é uma lei. Polícia Militar vai ter as câmeras aqui no estado de Alagoas. Outros estados já aderiram. É, então ele não vai ter como. Não tem. Ele é uma lei. Ele vai ter que usar. Né? A maneira que ele vai trabalhar agora, aí vai caber realmente a ele como agir, como se comportar. Mas aí eu não, já fico sem ter realmente o que dizer, porque aí é lei. Você vai ter que usar, você vai ter que ter a câmera aí, não adianta. Então, não tem mais o que se falar. Bom, mas a questão é, essa decisão, para a sociedade de um modo geral, eu acredito que vai ser uma maravilha. Mas para o profissional que está vivendo... Agora para o bandido, ele vai gostar também, até, né? Até que ponto ela é benéfica, ou é mais benéfica ou é mais maléfica? Para esse profissional. Aí é uma pergunta que realmente é complicado. Eu acredito que vai melhorar bastante. Eu acredito que vai melhorar bastante. Por quê? Por exemplo, já tem mais de 15 estados aqui no país, no Brasil, que já aderiram. E os números com relação, pelo menos com relação a abuso de autoridades, essas ações, e até... Que existe e também. Até homicídios diminuíram depois do uso das câmeras dos policiais. Se tem esses números, se os números realmente constam isso, que diminuiu, então é benéfica. Não é maléfica, é benéfica. Mas a sua opinião. Diminuiu. Então, na sua opinião, você como cidadão, você é a favor ou contra? Eu não tenho assim uma opinião formada sobre isso. Isso é uma coisa que foi implantada, o trabalho está começando agora, as coisas, como você já disse, as coisas já melhoraram em alguns estados, né? Na questão do policial. Agora, eu acho que o policial, aquele que está atrás do bandido armado, do bandido perigoso, na realidade, é uma outra história, né? É uma outra história, porque o policial não vai se inibir porque está com a câmera, não vai poder atirar no bandido, porque é isso. Não existe isso, né? Aí o que vai acontecer? Só que vai acontecer o seguinte, que o policial só pode agir dessa forma quando ele é exatamente quando ele receber quando atirar de lá. Aí ele vai levar o tiro primeiro para poder reagir. A questão é essa. Vai receber o tiro primeiro para poder reagir? E se ele morrer? E aí? O policial e aí? Vai ter que seguir os protocolos. Aí ele morre. Os procedimentos. Tá gravado que ele morreu, a família vai ver a gravação depois. Mas olha que coisa triste. Olha só, entendeu? Ele vai ficar numa situação... É complicado. Um pouco vulnerável, porque você esperar, né, aquela ação para depois a polícia ter a reação, né, fica em desvantagem. Vai ficar em desvantagem. Favorecendo agora, exatamente. Agora, por outro lado, a gente já viu aí vários casos, né, de situações, claro, por exemplo, claro, de perseguição. Não, sim, uma perseguição, o cara não respeitou a ordem de parada da viatura. E a viatura fez o quê? Qual o procedimento? Fazer a perseguição, né? E parar o cara, revistar e tal, né? Agora, se o cara, no meio daquela perseguição, ele tá armado, começa a atirar contra a viatura vai revidar. Eles são treinados para isso. Agora, já teve casos aqui, por exemplo, em Arapiraca, que os policiais relataram esse fato e depois ficou comprovado que não houve. Os policiais se excederam. O rapaz não estava armado, a pessoa que estava sendo perseguida, e eles começaram a atirar. No uso das câmeras, nessa situação, por exemplo, não teria nenhuma dúvida. Quando recolhesse as imagens. Sim. Não tem negócio de me disse que não disse, que disse que tinha um revólver, mas não tinha, e depois sumiu que não era. É uma coisa assim, né, que a gente não tem nem como. É polêmica e tal. Mas eu gostaria de ouvir o policial sobre isso. O policial, ele dizer o que ele realmente acha dessas câmeras no corpo dele. Se pudesse fazer uma entrevista com a corporação, com o policial, aí sim, você saberia realmente a reação do que ele tem a dizer, né? Seria importante isso. Eu acredito, eu sendo policial, por exemplo, e colocando na situação dele, eu preferia não ter a câmera. Pois é. Não é? E se você falar com a maioria, vão dizer, vão dar essa resposta. E o pior é que eles não tiveram o direito de opinar sobre a decisão. Exatamente. Verdade. É a lei. É. Não, chegou, impôs e pá, você vai ter que usar e acabou. Pois é. Não tem. Companheiros, a partir de 25,
O ano que vem, primeiro semestre, é essa Alagoas, previsão. Né? Você fala Alagoas. Alagoas. Outros estados já aderiram aí. E a tendência é que todos os estados, né, porque isso aí vem dinheiro também da União, dinheiro federal, né, deverão aderir a esse maquinário, esse equipamento aí, que vai ajudar bastante. Eu acho que ajuda mais do que atrapalha.